Vamos iniciar pelo cachecol, fazendo a laçada inicial. Ó, dá uma voltinha aqui, ó. Faz um Ezinho. Segura bem aqui em cima, dá voltinha. Insere a agulha, laça aqui e puxa. Pronto, laçada inicial. Agora, vamos trabalhar 22 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, feitas 22 correntinhas, agora a gente vai laçar a linha na agulha e vai contar a partir da última correntinha que a gente fez. Uma, duas, três. Na quarta, a gente insere a agulha e faz o primeiro ponto alto. A gente vai fazer um ponto alto para cada corrente de base. A gente vai ficar no total com 20 pontos altos, contando com essas três correntinhas do início, que equivale a um ponto alto. Cheguei aqui ao final dessa primeira carreira, ó. Ficamos assim com 20 pontos altos, contando com as três correntinhas. A gente faz uma, duas, três correntinhas e vira o trabalho. A gente vai fazer para cada ponto de base um ponto alto, ó. Ok? Ó, vamos fazendo até o final da carreira. Um ponto alto para cada ponto de base. A gente vai continuar no total com 20 pontos altos, tá? A gente não tá fazendo aumento nenhum. Tá fazendo igual a carreira anterior. Quando chegar lá no final, a gente vai subir novamente as três correntinhas, vai virar o trabalho e volta fazendo ponto alto novamente, tá, gente? Esse cachecol é uma repetição. Você vai fazer somente pontos altos, 20 pontos altos em cada carreira. Chegando no final da carreira, sobe três correntinhas e volta fazendo ponto alto. Então, a gente vai fazer isso por aproximadamente 100 centímetros. Ou seja, 1 metro de comprimento, tá? Ó, terminei aqui essa segunda carreira. A gente sobe as três correntinhas novamente. Aqui. Vira o trabalho e continua fazendo ponto alto. Não tem segredo nenhum. Tá bom? Eu vou fazer o meu aqui e volto mostrando para vocês como que ficou. Pra gente dar continuidade no acabamento e nos detalhes que tem para fazer. Até já. Confeccionei então aqui 100 centímetros, né, na cor preta, cada carreira contendo 20 pontos altos. Agora a gente vai trocar a cor da lã, tá? A gente vai trabalhar na cor vermelha ou na cor rosa, porque as roupinhas da minha, daí você pode escolher a cor que você achar mais bonitinho. Eu fiz com a vermelha. Então, tá vendo aqui? A gente tá do lado avesso e direito, avesso, certo? A gente vai começar aqui do lado avesso mesmo, que é pra ele ficar nessa ordem, avesso e direito. Então, insere a linha e faz três correntinhas. Então, você subiu as três correntinhas, o que que acontece?
Você vai fazer a mesma coisa que você já vinha fazendo. Ponto alto sobre ponto alto. Nós vamos fazer 8 carreiras, tá? Na cor vermelha ou na cor de sua preferência. Deste lado e do outro lado, na outra ponta também do cachecol. 8 carreiras, tá, gente? Ó, vamos fazendo então. Para quem não tem fita métrica em casa, o total de carreira que deu na cor preta aqui para mim foram 62 carreiras, tá? Equivalente a 1 metro, 100 centímetros, tá bom? Cheguei aqui ao final da carreira. Vou esconder esse fiozinho aqui já. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19 e 20. Então, ó, sobe 3 correntinhas, vira o trabalho e trabalha novamente, ponto alto sobre ponto alto. Até o final da carreira. Chegando no fim da carreira, 3 correntinhas. Vira o trabalho e faz ponto alto sobre ponto alto novamente. Eu vou fazer aqui as 8 carreiras, tá? É que eu quero que o cachecol ele fique bem comprido. Mas você pode fazer menor se quiser. Não tem problema nenhum, tá? Um pouquinho menor não vai dar tanto impacto. Eu vou fazer aqui as 8 carreiras deste lado e do outro e volto mostrando para vocês como que ficou pra gente finalizar o cachecol, né? Finalizar o acabamento aqui, tá bom? Pra gente iniciar então a toquinha. Chegando aqui ao final, fazer a última carreira. Um ponto alto para cada ponto de base. Eu gostaria de aproveitar, né? Pedir para vocês se inscreverem aqui no canal, tá bom? Eu vou deixar o link da minha página na descrição do vídeo e também o link da minha loja no Elo 7, minha lojinha virtual, que eu tô colocando umas coisinhas lá, bem com o link do meu blog. Não tem muita coisa, tá, gente? Eu não consegui ainda colocar bastante coisa. Mas vocês podem dar uma passadinha lá, verificando as coisinhas que eu postei, tá bom? Então, eu cheguei aqui ao final. Vou cortar aqui o fio. Então, a gente vai ficar aí com cachecol deste tamanho, com as duas pontinhas aqui de 8 carreiras já feitas, ó, na cor vermelha. Ó, esse cachecol na cor rosa, você pode confeccionar ele tanto como o personagem da Minnie, como para o personagem do Mickey. O negócio é o seguinte: da Minnie, você vai colocar algumas bolinhas pequenininhas aqui. Do Mickey, você vai colocar uma bolinha branca aqui e outra aqui, certo? E vai fazer a franjinha aqui com uma cor amarela, vermelha e preta. Vai ficar muito bonito. Eu tenho na minha loja do Elo 7, se vocês quiserem dar uma olhadinha. É só entrar no link. Agora, para continuar o nosso trabalho, nós vamos começar a confeccionar, então, o lacinho para colocar aqui e outro para colocar do outro lado, tá bom? Então, laçada inicial aqui na linha na agulha, ó. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 12, 15, 16 correntinhas. A gente vem aqui na quarta, ó, laça a linha na agulha, vem na quarta e faz um ponto alto. Ok? A gente não quer um lação, a gente quer um laço pequeno, certo? Então, vamos trabalhar aqui em cada uma dessas correntinhas, vamos colocar aí um ponto alto, tá bom? Vamos fazendo, então. Vamos ter no total 14 pontos altos. Eu não tenho uma receita pronta, tá, gente? Pode ser que cada vez que eu faça de um jeito. Mas aí, com o vídeo, tem como vocês seguirem um padrão, certo? Então, vamos lá. Última correntinha, um ponto alto. Primeira carreira. Agora, a gente sobe três correntinhas, ó. É muito fácil fazer essas coisas porque a gente trabalha basicamente com ponto alto e com correntinhas. Você só tem que saber mais ou menos a quantidade de pontos que você vai ter que colocar, que fazer, né? Ó. Depois que a gente subiu as três correntinhas, a gente fez um ponto alto para cada ponto de base. Então a gente vai continuar com 14 pontos altos. E vamos fazendo, e no final a gente vai subir três correntinhas de novo e vai virar o nosso trabalhinho, tá bom? Ó, ponto alto, sobe, ponto alto, não tem segredo não. Aqui, ó, cheguei aqui no final. Nas três correntinhas, você pega essa última aqui, ó, e faz um ponto alto aqui também, tá bom? E daí, vai ficando assim o nosso trabalhinho. Agora, você sobe novamente as três correntinhas. Uma, duas, três. Vira o trabalho e continua fazendo ponto alto sobre ponto alto até o final. Volto mostrando como que ficou. Finalizei aqui a terceira carreira, ó. Ficamos assim, a gente quer um laço pequeno. Então, o que é que nós vamos fazer? Sobe duas correntinhas. Agora, a gente vai dar a volta aqui no trabalho, ó. Todo em ponto baixo. Só pra fazer o acabamentinho, tá bom? Ó. Vamos dando a volta todo em ponto baixo. Chegando aqui no, nos cantos, a gente põe sempre dois, tá? Dois pontos baixos, que é pra dar uma arredondadinha. Ó, e continuamos. Aqui é mais fácil, ó. Cada ponto de base, um ponto baixo. Nas laterais que é um pouquinho mais complicado, mas sei que vocês conseguem. Olha. Vamos circular aí todo o nosso lacinho, fazendo ponto baixo. Aqui na terceira correntinha, você faz dois pontos baixos, porque é cantinho, tá? Ó. Nos cantos, você faz ponto baixo, dois pontos baixos em cada canto. Então, eu vou terminar o meu e volto mostrando como que ficou. A gente vai precisar de dois lacinhos desse, tá? Pra colocar aqui no cachecol. Finalizei aqui, então, os dois lacinhos. Então, o que eu vou fazer? Eu vou dobrar eles assim,
Em formato mesmo de laço. Daí vou pegar o fio vermelho e vou dar uma voltinha aqui, ó. Várias voltinhas até ficar no formatinho que eu quero. Ó. Ficando assim. Eu vou dar um nozinho aqui atrás, ó. Ok? Aí ficou assim. O outro a gente vai fazer a mesma coisa. Você pode arrumar aí do jeitinho que você achar melhor, tá, gente? Essa aqui é a parte de trás do lacinho. E essa aqui é a parte da frente. Então, daqui a pouco a gente vai fazer mais um laço, só que daí depois vai ser o grande, que é pra colocar na touquinha. Por enquanto, só esses dois mesmo. Vamos reservar os dois. Agora, a gente vai pegar um fio, um pedaço de lã na cor branca, qualquer lã branca que você tiver, tá bom? Eu tenho essa daqui, eu vou usar o fio duplo, porque essa aqui é lã de bebê, daquela brilhosinha. Então, vou usar dois. Mas se você tiver a lã normal, igual a essa aqui, pode usar também. A gente vai fazer o círculo mágico. A gente vai fazer as bolinhas que é pra colocar aqui, ó, bem aqui no cachecol, nessa parte. A gente vai fazer seis bolinhas para cada lado. Então, o anel mágico é o seguinte: você dá uma voltinha aqui, ó. Segura. E faz uma, duas correntinhas. E aqui dentro, você vai fazer seis meios pontos altos, ó. Fiz dois, contando aqui com as duas correntinhas, que equivalem a um meio ponto alto, e mais esse dois, certo? Agora, o terceiro. Três, quatro, cinco e seis. Pronto, agora o que que acontece? Você puxa essa ponta aqui, ó, que ele fecha bem, como se fosse um círculo feito de correntinhas. Fica mais prático. Ó, você vem aqui na segunda correntinha e fecha com ponto baixíssimo. Feito isso, a gente tem aqui a primeira, primeiro círculozinho que a gente vai costurar no nosso cachecol. A gente vai fazer então 12 iguais a estes. A gente amarra aqui, ó. Vai esconder a partir do... A gente sempre amarra aqui na parte de trás, que a gente vai costurar depois, né? Vai aparecer. Ficou assim. Então, vou fazer o restante e volto mostrando pra gente finalizar aqui essa parte do cachecol, tá bom? Daí, ó, terminei aqui. Eu fiz, na verdade, ficou melhor com 5 do que com 6. Então, a gente escolhe aqui os locais onde a gente quer costurar as bolinhas, tá? Costura, costura o lacinho aqui, ó. Daí, depois, o que que você faz? Você vai escondendo todas essas pontinhas aqui, ó, que sobram, tá? Você vai lá atrás do teu trabalho e vai escondendo normalmente.
Então, você esconde tudo e corta. Finalizado, né, toda a parte do de esconder fios e tal, depois eu vou esconder esses daqui, ficar. Você vai fazer o que agora? Vai fazer as franjinhas que vão aqui, ó, em toda essa parte. Pra isso, a gente vai utilizar a lã vermelha mesmo e a lã na cor preta. Então, pra gente fazer a franja, eu já ensinei em uma outra videoaula que eu fiz do cachecol corujinha, mas eu vou ensinar de novo nessa, ó. Você pega mais ou menos, deixa eu ver aqui, um palmo e quatro dedos, assim, ó, de duas pontas. Ó, pega aqui, ó, tá? Duas vezes um palmo e quatro dedos, o que que você faz? Você corta, tá? Cortei aqui. Eu vou ficar com um pedaço deste tamanhão, que não vai dar pra mostrar na câmera. Fica bem grande. E daí você tira ele como medida. Todos os outros você vai fazer deste comprimento. Aqui nesse cachecol, a gente vai fazer o seguinte. Uma franja na cor vermelha e a outra na cor preta. Mas você pode colocar uma franja vermelha, uma branca e uma preta, tá? Daí fica a critério seu. Você pode colocar do jeitinho que você preferir, tá bom? Então, ó, tenho aqui quatro franjas na cor preta, na cor vermelha. Agora a gente vai fazer com essa mesma medidinha, a gente faz franja na cor preta. Então, vou pegar aqui, vamos cortar essa pontinha aqui. Vamos tirar ela como medida e fazer algumas franjas. Acho que é essa aqui. Então, eu fiz várias só pra demonstrar como que a gente vai fazer. Essa medida aqui que eu fiz, ó, ela tem aproximadamente dois palmos e meio, tá? Só pra vocês terem uma noção. Então, a gente pega ela aqui, ó, põe ponta com ponta aqui. Esse é só uma medida, tá? Ó, ponta com ponta, e depois que estiver ponta com ponta, você pega de novo e vira ela assim, bem no meio. Deve ficar aqui, ó, essa parte. Essa parte, você pega a agulha, e você vem aqui na parte de trás do trabalho, ó, aqui no primeiro corrente, no primeiro ponto de base, você insere a agulha, tá? Na parte de trás do trabalho, insere a agulha. E, ó, pega essa pontinha aqui e puxa ela aqui pra trás, ó. E daí, faz como se fosse uma correntinha. Só que puxa tudo de uma vez, ó. Daí, fica assim. Temos aqui a nossa primeira franjinha. Agora, vamos fazer uma com a preta. Ponta com ponta, novamente. Vira ela aqui no meio novamente, ó. Pega aqui, tá? E insere a linha no próximo ponto de base. Puxa ela aqui, faz como se fosse uma correntinha. E pronto. Se você quiser fazer com a linha branca, põe uma branca. Depois faz de novo. Vermelho, preto, tchararam, tchararam. Até o final. Tá bom? Eu vou fazer mais dois aqui com vocês, tá bom? Vermelho, né? Ponta com ponta no meio.
uma franja. Insere aqui, faz como se fosse uma correntinha e puxa tudo. Preta. Ponta com ponta. Vem aqui no meio e de novo, insere a agulha, puxa como se fosse fazer uma correntinha e pronto. Vai ficando assim. Então, eu já volto mostrando como que ficou o meio. Finalizei aqui, ó, de colocar as franjinhas. Eu acredito, gente, que vai ficar melhor se você fizer na cor vermelha com branco. Eu, pra quem gosta de vermelho com preto, quem é flamenguista, aí beleza. Mas eu acredito que pra criança fica melhor o vermelho com branco, tá bom? Mas é só uma dica. É, agora a gente vai cortar aqui, ó, a franjinha. Você vê que não desperdiça tanto, ó, fazendo desse jeito. Então, você apara ela aqui, ó. Deixa eu aparar aqui a minha. Você pode ir arrumando aí, ó, até ficar do jeitinho, ficar reto aí, do jeitinho que você quer. Tá bom? Então, fiz aqui essa parte. Agora, eu vou cortar aqui do outro lado. Então, pronto. Assim a gente finaliza o cachecol, tá? Ele fica muito bonitinho. Olha que gracinha. A câmera não vai pegar ele inteiro. Fica uma graça mesmo. Eu acho que na cor rosa fica também muito bonito. Só é você fazer a substituição das cores, vai ficar assim bem legal. Então, é isso, gente. Agora, a gente vai confeccionar toquinho, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever aqui no meu canal, tá bom? Valeu!